te ofereceu um emprego? Sim. Você aceitou? Não, porque eu não sirvo para ter chefe. Lamento muito, Jeb. Jeb Turnbull, Exército dos Estados Confederados. Dizem que um homem com desejo de vingança no coração deve cavar duas covas. Uma para o inimigo e outra para ele. Acho que a minha vai ter que esperar. Versão brasileira Cinevídeo.